Oi, crianças, tudo bem? Hoje nós iremos estudar sobre o campo, sobre os animais e o ambiente. Alguém aí já foi numa fazenda? Já? Eu já fui. Então, olha só, na nossa aula de hoje, nós iremos conhecer a fazenda do Seu Lobato. Vamos ver o vídeo para conhecer? Seu Lobato tinha um sítio, ia, ia, ô. E nesse sítio tinha uma galinha, ia, ia, ô. Era co-co-co pra cá, era co-co-co pra lá, era co-co-co pra todo lado, ia, ia, ô. Seu Lobato tinha um sítio, ia, ia, ô. E nesse sítio tinha uma vaquinha, ia, ia, ô. Era mu-mu-mu pra cá, era mu-mu-mu pra lá, era mu-mu-mu pra todo lado, ia, ia, ô. Seu Lobato tinha um sítio, ia, ia, ô. E nesse sítio tinha um cachorro, ia, ia, ô. Era au, au, au pra cá, era au, au, au pra lá, era au, au, au pra todo lado, ia, ia, ô. Seu Lobato tinha um sítio, ia, ia, ô. E nesse sítio tinha um pato, ia, ia, ô. Era quá, quá, quá pra cá, era quá, quá, quá pra lá, era quá, quá, quá pra todo lado, ia, ia, ô. Seu Lobato tinha um sítio, ia, ia, ô. E nesse sítio tinha muitos bichos, ia, ia, ô. Era muito som pra cá, era muito som pra lá, era muito som pra todo lado, ia, ia, ô. Era muito som pra todo lado, ia, ia, ô. Era muito som pra todo lado, ia, ia, ô. Gostaram? Viram a quantidade de bichos que tem na fazenda do Seu Lobato? Tem vaca, pato, cachorro e até galinha. Vocês sabiam que na fazenda as pessoas costumam usar chapéu? Sabe por quê? Porque eles trabalham muito para esquentar o sol, né? E aí, para não queimar a cabecinha, as pessoas costumam usar o chapéu. Então, é uma cultura do fazendeiro, ok? E a nossa tarefa de hoje é sobre os animais. Nós iremos abrir o nosso livro de Natureza e Sociedade na página 29. Nessa tarefa, você vai observar onde é que moram os animais. Eles moram no campo ou na cidade? O campo é a mesma coisa que a fazenda, que é a zona rural. E a cidade é um lugar onde existem muitas pessoas, onde a maioria das pessoas mora, como nós. Bom, e no exercício abaixo, você vai desenhar aonde é que os bichinhos moram. Na fazenda. A nossa aula fica por aqui e até a próxima. Tchau!